Quando me vem à mente o meu irmão, a primeira coisa que me vem são os olhos dele. Passado, achei que eu não ia nem chorar. Eram muito verdes, lindos. E eu acho que pensar sobre o passado não dá pra pensar sem ele, porque ele era mais velho. E quando eu nasci, ele já existia, então ele era parte do meu mundo do jeito que era. A gente cresceu muito unido. Sempre, a minha sensação é que ele sempre me ensinava, me mostrava o caminho das coisas, né? Então essa sensação, essa memória de infância é muito dele brilhando, né? Ele era muito vivo, muito criativo, uma infância muito... até acho que por isso que eu me emocionei de falar da infância dele, né? Muito cheia de brilho, até excessivo, e aí esse virar adulto, encarar a realidade, ficou muito difícil para ele. Mas eu acho que ele não queria se desencantar. Então teve uma certa decisão nisso, de essa luta pelo encantamento, né? Eu acho que ele não conseguia se ver dando conta de uma vida de trabalho, de deveres, e que fosse constituir família e tudo isso, sendo feliz. Então eu acho que ele não conseguia se projetar com esse plano de virar adulto, de projetar alguma vida feliz de adulto, né? Eu acho que tinha isso. E eu sei, assim, até tem essa sensação de que a gente que é privilegiado do ponto de vista econômico nesse país de miséria, parece que não existem problemas, né? E existem muitos, porque essa própria sensação de ser poupado traz um peso enorme de que tem que dar certo, de que é tudo sua responsabilidade, de que é você que tem que fazer acontecer, porque afinal você já tem tudo, né? E vira uma coisa, uma prisão, assim, né? Um destino que você tem que cumprir, de certa forma, né? Olha, a palavra suicídio sempre existiu na minha casa. Não pela boca dele, pela boca do meu pai. E, quer dizer, meu pai falava em suicídio porque a vida dele era muito pesada e por muito tempo foi muito pesada para ele próprio, né? Então, era sempre uma ideia de, olha, se a coisa estiver muito insuportável, existe a opção do suicídio, né? Então, não era um tabu, inclusive não é um tabu falar sobre suicídio até hoje, mesmo tendo tido um suicídio na nossa família. E eu tenho muito respeito pelo suicídio, na verdade. Porque eu acho que cada um aguenta um nível de dor. E eu acho que meu pai falava do nível dele. Claro que pode ter tido uma toxicidade com isso, né? Uma influência, não no sentido de faça isso, mas no sentido de que isso é uma alternativa, né? Ele há muito tempo vinha se fechando no apartamento, não querendo sair, não querendo ter contato com os outros. Mesmo reuniões familiares, ele já deixou de ir. Fazia mais de 10 anos antes dele morrer, ou era com um custo muito grande, sempre com muita briga. E trabalho, ele também tinha desistido. Ele foi desistindo dos amigos, ele foi desistindo... Que é aí que eu falo que teve uma escolha, porque as pessoas insistiam muito e era um desconforto muito grande para ele, porque vinha sempre com a sensação de que ele tinha mais contato com as não realizações dele. Então, o que os outros estavam fazendo vinha com uma comparação, né? Ah, meu amigo está fazendo isso, está namorando, teve filho, casou, está trabalhando, não sei o quê, e eu estou dependente da minha mãe, morando em casa, não consigo realizar nada, não acabei nenhuma faculdade, comecei 3, mas não acabei nenhuma. Então, assim, eu acho que dava para ele uma noção do próprio fracasso, né? Ia sentindo como um fracasso. Então, era uma dor encontrar e aí era mais confortável não encontrar. Então, e ele era um amigo muito querido, um familiar muito querido, né? Por todos os primos, todos os tios, os avós, os pais, enfim, pela irmã, ele era muito amado, muito amado. Por isso que dói essa escolha dele, apesar de eu
tentar respeitar. A minha mãe me ligou falando que ela estava no apartamento dele, porque fazia 2 dias, que ela estava achando esquisito, que ele tinha passado na casa dela, tinha sumido uma chave, daí ela ligava, ele não atendia e ela resolveu baixar lá. Aí, quando ela entrou, ele não falava com ela, ele só olhava para ela com uma sensação de transmitir pensamentos, né? É, assim, como se ela estivesse entendendo tudo, como se ele nem precisasse falar com ela. E aí, minha mãe me ligou e falou: Elisa, vem para cá, porque o teu irmão tá muito esquisito, alguma coisa está acontecendo, eu preciso da tua ajuda. Aí eu fui na casa dele. E realmente ele já estava totalmente em surto. Então eu acho que ele estava assim há uns 2 dias, entre não dormir, comer mal, e aí ele perdeu a noção da realidade mesmo, né? A gente começou até a entender o que ele estava passando, porque ele não falava, demorou muito tempo, né? E ele com uma cara muito plácida, assim, muito tranquila, né? Então não parecia que ele estava mal, sabe? Não foi uma coisa urgente, assim. Então parecia, vamos para casa da mamãe, a gente fica lá, a gente fica junto. É, vamos ver se você fica melhor, parece que você está muito sozinho. E ele não resistia com nada, ele entrou no carro, ele foi. Aí a gente tentava dar comida, ele não comia. Vou tomar um banho, ele não tomava. Mas assim, é esquisito dizer, porque ele estava presente, conectado, mas sem falar. Então não tava, a gente não estava entendendo muito. Só que ele não dormia, ele não dormia, ele não dormia. E eu acho que ele passou uns 3 dias sem dormir, é, no total. Mas claro que ao longo disso a gente já foi começando a ligar para psiquiatra. É, tentar pedir ajuda, ligando para as pessoas, sabe o que está acontecendo, né? E aí depois ele foi mudando o quadro ao longo disso tudo. Aí ele começou a falar muito, aí ele falava coisas totalmente disparatadas, ele estava num delírio de ser Jesus Cristo, a minha mãe chama Maria, então Nossa Senhora. Aí ele começou a misturar tudo, a falar um monte de delírios mesmo, assim. Ele desceu, ele saiu para a rua, ele saiu de camiseta e cueca no meio da rua. Ele fica lá falando com as plantas. É surto mesmo, ele tá num surto, porque até então ele estava nessa desse silêncio, que a gente ficou preocupado, a gente iria ver depois, mas não ficou pensando que era uma coisa assim drástica naquele momento. E aí, a partir desse dia seguinte para frente, a gente passou correndo atrás dele, sem querer constrangê-lo, e chamando o psiquiatra, chamando o psiquiatra. E liga para ambulância, e liga para não sei o quê. Tipo, precisamos de ajuda, ele tá realmente num surto, né? E ninguém vinha. Ninguém vinha. A gente esperou desde essa hora que a minha mãe começou, ela teve que ligar para uns 5 psiquiatras. Isso que a gente é psicanalista, tá? Um psiquiatra que era colega do meu pai, que conhecia meu irmão, que conhecia bem meu pai, veio até a nossa casa. Isso já era 4, 5 da tarde. Aí que o meu irmão ficou muito louco, porque ele ficou muito bravo. E era uma das coisas que a gente não queria, porque essa sensação de estar em família e protegido, de alguma forma, ele estava mais ou menos confortável. Então, como a coisa foi se agravando, desde o momento em que ele estava em silêncio até o surto mesmo, de falas incoerentes e ações incoerentes e tudo isso, eu comecei a ficar com medo de chegar alguém para nos acudir e aí ele piorar o quadro. E aí, eu ficava pensando, vai ter que vir com camisa de força, não sei o quê. Então, nessa hora, me passou pela cabeça, o psiquiatra chegou e ele ficou muito bravo, ele escorraçou o homem, e ele não tomou nenhum remédio e etc. Ele me deu a informação de que ia ser muito difícil sair daquilo, porque ele não ia aceitar ajuda. E aí, a gente ficou meio sem saber o que fazer. Aí o psiquiatra falou: Ó, eu vou deixar esses remédios aqui, é um apaga-leão, vocês têm que dar um jeito dele beber isso. E chama a ambulância. Isso era umas 4h30 da tarde. E a gente não conseguiu fazer ele tomar nenhum remédio, nenhum gole d'água, nenhum gole de nada. Então, assim, não conseguia mudar o quadro, ele não conseguia sair dessa chave, né?
não dormia, não desligava, não tomava uma medicação para fazer isso à força. Enfim, então nessa hora que o psiquiatra veio, eu pensei: se chegarem paramédicos aqui para segurar ele, ele vai pular pela janela. Isso me ocorreu. E aí eu comecei a ter muito medo de chegar alguém também, porque aí eu comecei a ver que eu não sabia como tirar ele disso, mas se chegasse alguém podia ter algum risco. Mas de todo jeito não tinha muita outra coisa pra fazer. Minha mãe chamou e tal. Bom, foi das 4h30 da tarde até nunca veio, né? Nunca chegou a ambulância, né? Porque eu acho que tem um preconceito e uma sensação de que as questões psiquiátricas não são sérias. De que a saúde mental não é um problema. Porque se eu falasse que ele estava tendo um ataque cardíaco, eu sei que teriam chegado em 30 minutos. Mas a gente falou que ele estava tendo um surto. E não chegou nenhuma ambulância no Itaim. Então, assim, não foi levado a sério. E foram muitos pedidos, e foram muitas ligações, e foram muitas horas. Agora, eu até não entro muito nessa de ficar pensando nisso, porque eu tenho medo de que se tivessem entrado e ele se jogado, eu ia achar que tinha sido isso. E do jeito que foi, eu sinto mais que foi uma escolha dele, né? Porque ele rejeitou o médico, rejeitou o remédio. Então eu acho que talvez ele tivesse feito isso e talvez porque fosse o plano dele desde o começo, um plano confuso, né? Porque ele estava muito confuso, mas talvez tivesse esse plano e até por isso ele estava tão confuso, né? Então eu acho que eu teria ficado com essa dúvida. Que eu não fiquei, porque eu vi ele se jogar. Eu vi que foi uma decisão dele, né? Que é horrível de falar, as pessoas ficam muito impactadas, mas para mim foi uma sensação de ele pegou a perna dele e ele pulou. Ninguém jogou ele. É uma sensação de autonomia, eu acho, assim, né? Agora, com muito conflito, né? Porque até essas horas, ele deve ter se jogado por volta da meia-noite. Então, desde as 4 da tarde até a meia-noite, aí foi intenso. Aí foi. Nas últimas horas, eu estava exausta, porque eu também não tinha dormido 2 dias, e a preocupação, e sem saber o que fazer. E ele. Vamos dormir, Thiago, vamos dormir. Aí a gente pôs um colchão no chão, eu fiquei na cama. E ele não conseguia deitar, ele deitava, ele levantava, ele deitava, ele fazia os movimentos, ele falava rezas, não sei o que que era. E aí eu comecei a cantar canções de ninar para ver se ele dormia. E eu cantei, cantei horas seguidas. E ele se acalmava. Aí eu parava e pensava, ele dormiu. E ele começava a se mexer assim que eu parava. E eu recomecei, eu parava, e ele mexia. E foi assim, agonia total, assim, inquieto, sabe? E aí, uma coisa que eu vi ele fazendo, ele ficava assim, deitado na cama, puxando os próprios cabelos, assim, sabe? Parecia, não sei se massageando, puxando. Mas ele tava em muita agonia, coitado. Do caso da Elisa, eu achei que foi um relato muito bonito, muito, muito tocante. Me emocionei bastante escutando o relato dela, né, sobre o Thiago, o irmão dela. Acho que me chama atenção, né, a ênfase que ela dá para algo que fica muito visível para quem trabalha com saúde mental, que é essa desvalorização que se dá ao paciente que sofre de algum adoecimento psíquico, né? Então, isso fica muito evidente quando ela fala, né, que foram horas e horas e horas e nenhuma ambulância veio. Isso é algo que me chamou a atenção, mas não me surpreendeu na medida em que eu mesmo já tive essas experiências na minha própria prática. O olhar que se coloca, né, na saúde mental dentro do sistema de saúde como um todo, eu acho que é muito simbólico na forma como a sociedade atualmente enxerga a saúde mental. Acho que vale enfatizar que tem se dado mais visibilidade para questões de saúde mental nos últimos anos. Então, o que é uma coisa boa, né? Apesar disso, ainda é dado
pouco valor dado, dado as proporções que as questões de saúde mental tomam hoje em dia. Depressão é uma das maiores causas de incapacitação no trabalho atualmente no Brasil e no mundo. Os gastos em saúde pública mesmo com transtorno mental são elevados, né? Eu estou apontando isso para mostrar a proporção que toma, né, a questão de saúde mental dentro da sociedade. Então, deve-se abordar a temática do suicídio porque ele existe, né? Evitar falar sobre suicídio não vai impedir com que as pessoas continuem tentando, né? Indo ao ato. E, inclusive, o evitar ativamente falar sobre essa questão pode fazer, inclusive, com que muitas pessoas sintam-se isoladas em relação a essa questão, podem sentir que não podem falar sobre isso, inclusive com o próprio psicólogo ou psiquiatra que a pessoa acompanha, né? Quando a gente fala sobre essa questão de tabu do suicídio na sociedade, isso permeia também os próprios profissionais de saúde e os profissionais de saúde mental. Eu lembro de ter visto um estudo que falava dessas estatísticas, né? Que era algo entre 60% e 80% das pessoas que tentam suicídio comunicaram que iam tentar antes do ato. E acho que mais da metade era para algum profissional de saúde geral. E que boa parte desses discursos eram negligenciados, né? Num sentido de que nada era feito a respeito a partir dessa fala, né? Da mesma forma, paciente chega com alguma angústia relacionada à saúde mental, por vezes com pensamentos de suicídio, num pronto-socorro, por exemplo. Muitas vezes o que se faz é medicar a pessoa e mandar ela embora. Não se tem essa, muitas vezes não se tem essa escuta, né, mais sensível sobre o que está acontecendo com essa pessoa. E ela precisava de alguém com quem poder dialogar a respeito dessas ideias, né? Ninguém tenta suicídio do nada. Geralmente tem aí todo um processo, né? Às vezes pode até ser um ato impulsivo, mas ele vem de algum lugar. E muitas vezes, né, essas etapas anteriores não são vistas. E acho que isso é algo que, de uma forma geral, né, não só pelos profissionais, mas também pela sociedade como um todo, pelo governo, isso são coisas que precisam começar a ter uma maior visibilidade e uma maior empatia, né? Até porque as consequências, né, decorrentes dessa negligência em relação à saúde mental, né, elas perpassam não só questões econômicas e políticas, mas humanas também, né, que é algo extremamente importante. Até que, depois dessa angústia toda, essas horas todas, ele levantou, abriu a persiana, abriu o vidro, voltou para trás, pegou o embalo e saltou. E saltou que nem um gato, assim, saltou longe, ele saltou muito alto. Ele foi muito decidido, ele puxou aquela janela de uma vez. Então ele estava tomando aquela coragem, ele estava tomando coragem naquilo lá. Isso eu não imaginava que ele estava fazendo. Então, eu achava que se acontecesse, seria um médico chegando, alguém chegando. Mas não foi. Contanto que, quando ele não caiu desajeitado, ele caiu de um jeito que parece que ele escolheu o jeito que ele caiu, né? Ele caiu virado para cima, assim, olhando o céu. Sendo que alguém que tá caindo para baixo, ele se virou ali no meio, sabe? Ele teve uma... se jogou mesmo, né? Então, eu não vi ele morto, eu vi ele se jogando, né? Então, para mim, ficou esse desfecho dessa escolha, dessa ida
E não sei que momento ele pensou isso. E eu tenho até uma teoria impossível também de comprovar tudo isso, que a gente fica sempre nas elucubrações, mas de que ele se entorpeceu com a loucura para ter coragem de se jogar. Assim, ele foi se deixando enlouquecer. Eu tenho essa sensação, assim, de que ele precisava estar mais desconectado para ter coragem de fazer isso, sabe? Então, eu acho que não foi porque ele enlouqueceu que ele se jogou. Eu acho que ele se enlouqueceu para se jogar. Assim, a minha sensação é um pouco essa, mas eu não sei dizer. Mas perder um filho deve ser duro. Eu morro de dó dos meus pais. Até pelo senso de responsabilidade que eu imagino que eles têm. Mesmo que não entre numa culpabilização, porque eu acho que eles deram sempre o melhor que eles podiam. Tem uma responsabilidade aí, né? Tem. E a Organização Mundial da Saúde, todos os anos, produz um relatório mundial de saúde que tem um tema. Pode ser poliomielite, pode ser violência doméstica. E em 2003, o relatório mundial de saúde foi sobre violência. E como é que é feito o relatório mundial de saúde? Cada departamento contribui suas informações, elas são compiladas e analisadas. E quando os dados de morte por violência foram postos juntos, surgiu uma surpresa geral para todos que estavam trabalhando no relatório. A maior parte das mortes por violência no mundo era por suicídio. Mais que todas as outras formas juntas. Então, se juntar homicídio, acidente, guerra, não dá o número de suicídios no mundo. Isso foi um enorme sinal de alerta para a Organização Mundial da Saúde. É como se dissesse, olha, temos um enorme problema, nunca percebemos isso, nunca nos demos conta. E aí a Organização Mundial da Saúde começou a desenvolver programas muito sérios e voltados para a questão do suicídio. Elas certamente têm um efeito, porque quando nós comparamos estes países que adotaram uma política eficaz de prevenção do suicídio, todos têm um declínio sistemático, continuado das taxas de suicídio. E os países que não adotaram nenhuma política de prevenção do suicídio, que é o caso do Brasil, infelizmente, estão tendo um aumento de taxa de suicídio. Então, se nós temos um programa de controle, de identificação, tratamento e seguimento de transtornos mentais, nós reduzimos o suicídio. Porque não há uma única forma de acabar com o suicídio. Aliás, não tenho certeza se é perfeitamente possível erradicar o suicídio. Acredito que não. Porque é um fato humano, tão humano, que o humano teria que se desumanizar para deixar de se suicidar.